projeto Anjinhos da Esperança incentiva as crianças a levarem a palavra de Deus a outras pessoas através de suas doações. Você pode cadastrar o seu filho, sobrinho ou neto e participar com uma doação mensal. É só mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp. O número é 12 981766630. 12 981766630. Quer ajudar? Seja um anjinho da esperança. Tudo o que fazemos é resultado de nossos pensamentos. E pensar é o segredo do sucesso. Nós precisamos ter sabedoria, nós precisamos ter prudência. Pensando bem sobre relacionamentos, conflitos, espiritualidade e muito mais. Unidos a Cristo, queridos, nós teremos sabedoria para tomarmos as melhores decisões e para não entrarmos em problemas. Pensando bem com Felipe Amorim, todos os dias aqui na Novo Tempo. Que dia lindo pra estar na praia, né? Seria mais bonito se não tivesse tanto lixo espalhado. Tá nojento. É verdade. Como eu gostaria que as pessoas percebessem que estão machucando os animais e o planeta. É tão simples. É só jogar o lixo nas lixeiras e não na areia. É mesmo. Mas quer saber? Nós podemos fazer algo. Vamos catar esse lixo? Faça a sua parte. Cuide do nosso planeta. Uma campanha da Rádio Novo Tempo. Sabia que a confiança em Deus ajuda a ter saúde? Segundo a ciência, as pessoas que têm fé são mais felizes e vivem mais. A fé contribui na capacidade de adaptação e diminui a ansiedade e o estresse. Davi nos aconselha: entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Com Deus temos forças para enfrentar os desafios diários. Novo Tempo, juntos com você. Dúvidas frequentes sobre a escola bíblica. O que é o site biblia.com.br? É o centro de estudos da Bíblia da Novo Tempo. Lá você encontra Bíblias em diferentes versões, artigos, dicionário bíblico e meditações diárias. Além disso, você também pode pedir cursos bíblicos gratuitamente. Assim que puder, dá uma olhada no nosso site biblia.com.br. Você não vai se arrepender. Estude a Bíblia com a gente. Estude a Bíblia com a Novo Tempo. Homem, mulher, criança, todo mundo precisa se manter hidratado, não é? Por isso, presentei quem você ama com as garrafinhas Novo Tempo e também as garrafinhas comemorativas dos Arautos 60 anos. E comprando acima de 2 itens, você ganha 5% de desconto. Ligue agora para 12 2127 3029. Super ofertas Novo Tempo. É super porque é pra você. O programa Clube da Música está chegando. Ele existe porque nossos anjos da esperança acreditam no poder da palavra para transformar vidas. Quer ser um anjo da esperança também? Então ligue 0 operadora 12 21 27 3030. Vou repetir: 0 operadora 12 21 27 3030. Sou anjo, sou Novo Tempo. Começando por aqui mais um Clube da Música. Aumenta o volume, tá bom? Já corre e avisa pra todo mundo que a boa música com um bom bate-papo já está chegando e garantido aqui na Voz da Esperança, Rádio Novo Tempo. Seja bem-vindo, bem-vinda. Que prazer é ter você aqui com a gente. Você que nos acompanha pelo site novotempo.com/rádio. Você que tá ligadinho por uma das 18 emissoras AM e FM espalhadas por esse Brasil. E é claro, você que nos acompanha pelo aplicativo. Aí a gente extrapola as fronteiras do país e alcança a África, alcança a Ásia, alcança a Europa, América do Norte, América Central e por aí vai. Como é bom estar conectado com você. Horários diferentes, bom dia para alguns, boa tarde para outros, mas o importante é que todos nós estamos unidos com um só objetivo: ouvir sobre Jesus e falar sobre ele também. Você fala quando você compartilha a Rádio Novo Tempo. Então, já avisa para os amigos que o Clube da Música começou, já compartilha aí nos grupos da igreja, dos vizinhos, do trabalho, tá bom? Porque o que é bom, a gente não pode guardar, não. Tem que compartilhar,
tem que falar do amor desse Deus maravilhoso. De segunda a sexta-feira, sempre ao meio-dia, Clube da Música vem chegando por aqui. Eu sou Lu Ferreira, sempre falo, né? Sua amiguíssima aqui das ondas do rádio, muito bem acompanhada de Abinal Júnior. Eu gosto desse muito bem acompanhada, hein? Tamo junto. Você viu que hoje não foi o muitíssimo. Pois é. Mas é, bem. Que foi? Tá de mal? O que é? Brincadeira. Tudo bom, Lu? Tudo ótimo. Bom estar contigo também. Bom estar com você, amigo, amiga da Rádio Novo Tempo. Tamo junto em mais um Clube da Música pra gente bater esse papo legal, pra gente conversar de música, louvar o nome de Deus e conhecer um pouquinho hoje do ministério desse camarada que tá com a gente hoje por aqui. Nasceu em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, mas mora linda, Porto Alegre, né? Mas hoje ele mora em outra região linda demais, incrível, e é né? Filho de piauense. Filho de piauense, com carioca. Mistura. Com carioca, não, com catarinense, né? Isso, uma mistura boa demais. Que inclusive mora hoje em Florianópolis, né? E tá com a gente hoje aqui pra mostrar da sua música, contar um pouco da história pra gente. A música que já vem desde muito cedo na vida dele também. Vamos bater esse papo legal com ele hoje então aqui no Clube da Música. Paulo Lopes, seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, meus amigos. Obrigado. Tô aqui achando muito bacana ouvir a tua voz e olhar pro teu rosto, né? Diferente, né, cara? Legal. Prazer estar contigo, cara. Prazer te receber aqui no Clube da Música. E aproveitando para deixar um beijo para a galera da 96.9, que acompanha sempre, né? Rádio Novo Tempo de Florianópolis aí. Obrigado pela companhia de todos. E bate-papo e boa música garantida hoje, hein? É, o pessoal lá escuta bastante, viu? Eu vinha conversando, inclusive, com o... Que é o nome do nosso motorista que foi pegar lá, João? O Robson. Conversando com ele. Como pode a Novo Tempo ter um alcance incrível, assim? A gente vê que é um milagre de Deus mesmo, verdade, né? Tem muita gente escutando, o pessoal que está escutando hoje, que através da rádio conheceu a Bíblia, conheceu uma nova forma de vida. É impressionante. O pessoal lá escuta bastante, viu? Com certeza. Quando eu chegar lá, eu vou contar como é que é o rosto de vocês. Não conta. Deixa o pessoal achar. Deixa na expectativa. E olha, ali em Floripa foi onde eu comecei, né? Na Novo Tempo. E tem algumas experiências ali de algumas igrejas que antigamente não tinha tanto essa questão do visual, né? Era só o ouvir mesmo. E quando ia nas igrejas, dava um susto na galera, viu? É você? Não, não é. Não acredito. Imagina. Agora quebrou um pouco. Maior, tanto, mais velho. Né? Que agora tem o YouTube. Agora tem o YouTube, né? Só corre pra lá pra ver. Inclusive, o YouTube já começou com tudo por aqui. A galera mandando um monte de recado. Cara, os amigos, família, ouvintes, tá todo mundo aí no YouTube acompanhando já, viu? Que legal, né? Eu sempre digo, eu mandei a mensagem pra turma aqui, tá todo mundo meio que comemorando, porque eu sou um conjunto de pessoas, assim. Que legal. O pessoal que apoia e leva, né? Vai, Paulo, canta. Pô, isso é bom demais. Muito legal. Isso é muito bom. Hoje tá sendo aqui pra mim uma comemoração, uma festa. Também. Cara, que bênção. E bora já começar então com a nossa primeira música de hoje. Música que inclusive composição sua, né? Eterna Satisfação. É sim, essa música aí, ela tem uma história bacana. Eu tava cantando com um amigo meu, cantando uma música cover, música de outras pessoas. E ele falou, tu não canta música tua, não? Por que tu não canta uma música tua, né? Eu falei, bom, não tem vergonha. Eu nem gostava dessa música, é uma música que tava na gaveta, sabe? Uhum. Aquelas músicas da gaveta. Aí comecei a cantar. Nesse meio tempo apareceu um monte de gente. Aí fiquei com mais vergonha ainda. Aí nesse inteirinho ali, um amigo... Indiquei essa música. Eu falei, nossa, essa música é minha, né? Com medo de que ele falasse, bom, que horrível, para de tocar isso aí, não. Aí ele, toca de novo que eu quero gravar. Aí ele gravou a música. E pra resumir a história, o pessoal pegava no meu pé e dizia que era o hino do gazebo, porque a gente ia pra um gazebo lá no meu serviço, né? Uhum. E ele chegou um dia e falou pra mim, cara, eu gosto dessa música. E vou te falar, eu sofro com ansiedade, síndrome do pânico, e tomo remédio, inclusive. E às vezes, nenhum remédio faz efeito. E eu coloco a sua música que eu gravei e faz efeito. Amém. Aquilo ali mudou completamente a minha forma. E hoje, quando eu digo que é uma comemoração, começou ali. Então, o Anderson, que tá escutando a gente hoje aí, o Bruno, toda essa turma que tá aí atenta, que faz parte dessa história, essas canções foram formadas pelas nossas histórias, né? Histórias que a gente não quer esquecer. Amém. Vamos lá. Bora ouvir. Quando estou em medo
palavra preenche a alma e traz forças para transpor os limites da imensidão. Me ajude a estar em plena comunhão. Senhor, tu sabes quem eu sou, por isso eu tenho confiança. De joelhos me dou como criança. Suplico a tua unção, fé e perseverança, eterna satisfação em tua herança. Quando as ondas mudarem o rumo da embarcação, minha vida vai estar no comando do meu capitão. Ó meu Jesus, me leve até Sião. Senhor, tu sabes quem eu sou, por isso eu tenho confiança. De joelhos me dou como criança. Suplico a tua unção, fé e perseverança, eterna satisfação em tua herança. Quem mediu as águas com seus punhos e o Espírito do Senhor? Quem guiou? Eis que o Senhor Jeová virá, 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 com braço forte dominará. Sabes quem eu sou, por isso eu tenho confiança. De joelhos me dou como criança. Suplico a tua unção, fé e perseverança, eterna satisfação, eterna satisfação, eterna satisfação. A herança. Que o Senhor nos dê essa eterna satisfação na eterna graça dele, em nome de Jesus. Amém. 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 Paulo Lopes, aqui no Clube da Música, senhoras e senhores. E Paulo, deixa eu te dizer uma coisa. O Anderson, foi o Anderson, né? Anderson. Você comentou ali, e ele estava certíssimo quando falou da paz que vem dessa música, uhum, viu? Amém. E realmente, a gente sente isso mesmo, ouvindo essa melodia, o ritmo, a letra, tudo traz pra gente essa paz gostosa da confiança, da presença de Deus na nossa vida a todo instante, né? Eu tô começando a acreditar nisso aí, de verdade. Acredita, porque é bênção mesmo, hein? Porque é real. Eu não, eu até hoje, eu tava falando até essa semana, eu tô começando a aceitar essa música. Tá legal. Obrigado, obrigado. Legal, que bênção. Agora, tudo começou quando você tinha mais ou menos uns 14 anos, né? A música já vem de mais cedo na sua vida, né? Sim. É, mas aos 14 anos, mais ou menos, foi quando você começou ali na música, mas foi num grupo de samba, não é mesmo? Foi um grupo de samba que tudo começou em um bar. Conta pra gente esse começo de tudo da música na sua vida. Eu sei que você dava aquelas... De manhã ia aos cultos na igreja, à noite ficava naquela tentação ali para ir junto com seu pai, fazia barzinho, né? Para poder manter. É mais ou menos mais isso. Mais ou menos assim, isso. O meu pai era dono de bar. Dono de bar. E a minha mãe é adventista raiz, né? Aham. Uhum. Da saladinha, aquele negócio. E eu ia de manhã cedo minha mãe me levava, né? De manhã cedo, contando a história de Jó até a igreja do Catiri, no Rio de Janeiro. E eu saía de lá, trocava de roupa e ia jogar fliperama com meu pai. Uhum. Era um menininho, queria que ele... E foi assim que eu me criei, ouvindo a história de Jó e a história do Street Fighter. Era assim. Essa brincadeira. Ali conheci um monte de gente, de músicos, né? Pessoas que, enfim, a sabedoria de bar. Foi onde aprendi meu primeiro instrumento. Eu tive um pandeiro, na verdade, foi meu primeiro instrumento, mas de corda foi o cavaquinho. Olha, onde só eu aprendi. É.
E eu sempre sonhei em tocar cavaquinho, que eu vi o pessoal tocando. Minha referência musical era essa, né? De ver as pessoas tocando. Eu nunca fui de roda de violão, era muito distante de mim. No subúrbio era mais samba mesmo. Então, eu sempre sonhei em ser o cara do cavaquinho e tal. E quando eu ganhei um cavaquinho, foi ali onde começou. E aí, dos 14 anos, 15 anos por ali, até os 30 anos, fui trabalhando com música na noite mesmo ali de Florianópolis, né? Uhum. Entendi. Você falou dos 30 anos, foi aí que teve a virada, né? Foi aí que tudo mudou completamente. Você foi pro segmento gospel. Como é que foi que isso aconteceu, essa mudança? É, ela foi um pouco depois, assim, o segmento gospel. Na verdade, os 30 anos foi quando eu tava realmente exausto da vida, né? Chegou um momento pra mim, né? Em que... sei, acho que foi uma exaustão realmente. Uhum. E Jesus, com aquele carinho todo, né, vai te guiando por lugares e vai te apontando saídas para você ir. Ele sempre foi muito carinhoso comigo, nunca me deu muita escolha não, porque se ele desse muita escolha, eu ia acabar escolhendo errado. Essa é a tendência que eu tenho. Ele foi me dando escolhas boas e eu fui ali encontrando. Aí, nesse momento, eu entrei para a igreja e abandonei tudo, larguei tudo que tinha de música. Eu uma vez vi alguém falar que você usa todo o combustível para sair dessa atmosfera que você está vivendo. E aí, depois que você consegue planar na amplidão, usando aqui a brincadeira, aí você enxerga as coisas de uma maneira... Bom, foi bom até, né? Você aprendeu música, olha, você tem uma formação, tem os seus amigos que você... vão te acompanhar durante essa jornada. E aí, nesse momento, alguns anos atrás, realmente, que a partir dessa música, principalmente da Eterna Satisfação, é que veio a vontade de compor. Quando aconteceu exatamente esse episódio que eu falei, bom, será que funciona? Porque eu nunca me achei um artista. E depois que eu saí do meu meio, então, eu era um peixe fora d'água. Eu ia para a igreja tocar e tocar um violão de aço, mas sempre foi um violão de nylon. Né? Então tinha uma outra linguagem, eu me sentia realmente um peixe fora d'água. Mas só que eu fui entendendo que dentro do reino de Deus as coisas são diferentes. Uhum. Deus é quem usa, né? Então ele pega as músicas, às vezes até nem tão boas, e ele bota lá e olha, tá aqui, essa pessoa precisa escutar exatamente isso. E aí eu fui acreditando que era possível, então fui compondo mais músicas e durante essa trajetória vai contando histórias mesmo, coisas que a gente não quer esquecer, a gente vai registrando e vai colocando e as pessoas vão escutando e vão dizendo, essa funcionou pra minha vida. É assim, não sei. Deus vai encaminhando e vai ligando tudo, né? Não sei se funciona com um artista, enfim, mas... É a minha forma de contribuir, né? Funcionou assim com você, né? E tem funcionado muito bem. Só antes da gente chamar a próxima música, o Almir Lopes passou aqui falando assim, gente, perturbou muito com esse cavaquinho, até que ele se aperfeiçoou e aí deu certo. Ele falou, mas levou tempo, hein? O Almir é meu irmão mais velho. Ah, tá por aí, família. Bem mais velho, né, Almir? Eita, assim que a gente gosta. É quando a família vem, porque conta tudo, entendeu, Paulo? A família vai contando. Um abraço aqui pro Almir também. Amo, te amo, Mica. Bora pra próxima, então. Música, composição também, Correr. Essa música eu fiz na pandemia. Ela conta a história paralela, né? De que Jesus é aquele que está à porta e bate... E se a gente ouvir a sua voz, abrir a porta, ele entra e ceia com a gente. A minha filhinha tinha mais ou menos 2 anos, ela batia na porta no home office e eu não abria, porque dá trabalho, né? Uma criança de 2 anos abria, tinha que trabalhar. E ela ali batendo, um dia não vou abrir. Eu abri a porta, ela entrou, pegou a cadeirinha dela, botou a mesinha do lado e falou, papai, eu vou trabalhar. Olha ficou só. Bonitinha. Às vezes é simples, né? A gente só precisa abrir a porta realmente para ver o que acontece, né? Verdade. Aliviar a correria. Essa música chama-se Correr, mas é uma forma da gente pensar que a gente precisa parar e olhar para o presente. Amém. Correr atrás.
paguei está nas mãos de quem me ofertou. O seu valor me iluminou e eu entreguei o que passou para não perder um futuro bom. Quem na porta bate em porta e quer entregar o seu melhor, basta aceitar o dom. Abre os olhos no fim das contas, você já ganhou e nem percebeu que hoje é o presente de está nas mãos de quem me ofertou. O seu valor me iluminou e eu entreguei o que passou. Amém. Amém. Paulo linda. Lopes, linda música canção. Correr, linda, linda composição dele, cantando, compartilhando um pouco com a gente dessas histórias. Agora, ô Paulo, uma coisa que você não contou pra produção, mas que ó, deixa eu ver o nome aqui de quem contou pra gente. O Léo... me arrepender de ter convidado essa turma. E a o galera Léo tá marcando contou, presença, hein? E essa hora que a gente desce aquela rede que a produção montou aqui, que você não sabia, a gente desce pra comprovar. Porque ele falou assim, ó, se vocês acham que o Paulo é um bom músico, é porque ainda não viram ele jogando vôlei. Que isso, fera demais. Abraço, Paulão. Deus te use.
Então, beijo, Leozão. Tem isso também. Nas horas vagas tem o vôlei. Ah, é uma delícia, né? Eu sou apaixonado por futebol, mas o vôlei tem meu coração. Um abraço pra turma de quinta lá. A galera joga na quinta-feira. Pô, com certeza legal, tem um grupo no WhatsApp, né? A turma de quinta. Tem. Olha só, um recadinho muito legal aqui. Rosângela Costa Lopes. Ela falou o seguinte, ó, o Paulo é um verdadeiro milagre que aconteceu em nossa família, seu carisma, sua música, ajuda e ajudará muito a gente. Que bênção, olha aí. Deixou ele sem palavras, né? Emocionado, tá ali, a gente percebe. Lágrimas nos olhos, emocionado e muitos outros recados chegando por aqui também, que emocionam, né? De fato. A gente percebe o quanto você é querido, viu, Paulo? Verdade. Os recadinhos aqui, a gente percebe o quanto você é querido. E a gente percebe também pela trajetória, né? Também. Por toda a trajetória, a rede de amigos que vai fazendo, a família, né? Acompanhando todo o processo, né? E agora, trazendo esses louvores tão lindos, abençoando a vida de outras pessoas, trazendo para mais pertinho de Cristo. Com certeza isso enche o coração da família de muita alegria também, e o seu, né, Paulo? Com certeza, com certeza. A Rosângela é uma irmã, casada com meu irmão, mas é uma irmã, me conheceu pequenininho, né? Ela fala que me viu tomando mamadeira. Olha aí. Ela não falou isso aí, poderia ter dito, né? Te amo, Ginha. Que bênção. Bom, vamos para a próxima então. Tá legal? Consegue ir para a próxima? Rapaz, eu tava me segurando. Precisa respirar mais um pouquinho. Eu tava orando e falando, pô, senhor, não deixa eu chorar, não. Eu choro toda hora. Deixa eu tentar cantar minhas músicas, né? Difícil. Essa próxima é o Inesperado, é isso? É isso, Inesperado. Essa música eu compus também lá nesse gazebo com um amigo meu chamado Thiago Santos, do Erne. Um amigo que não tem nada de compositor, mas ele é um cara sábio, um parceiro assim, um companheiro, uma inspiração, porque é um irmão, é um guerreiro e é daqueles caras que a gente torce pra vencer e me ajudou nessa canção e é no nome dele que eu queria usar esse momento aqui pra representar todos esses amigos que a gente anda junto, que vivem a história com a gente e a forma que eu tenho de expressar essas coisas é através da música. Então essas músicas, elas servem para isso. Essa canção Inesperada, ela é uma história parecida com a de Salomão, né? Vem Salomão que vem falar que a gente tem que contar com aquilo que a gente não espera. Uhum. Né? Muita coisa acontece na nossa vida, inclusive a grandeza de Deus, né? Os milagres que sempre superam aquilo que a gente quer. Muitas vezes não é de acordo com o que a gente acha que é bom, às vezes a gente acha que está dando errado, e é exatamente ali que Deus está agindo para que dê certo lá na frente, né? Então, o Inesperado, ela vem contar essa história aí. Mas vale a gente dar o espaço à questão, à pergunta, do que se achar o dono de toda a razão. Deixa para ele, né? Não enfrenta.
levantou a dor de um amor que por traição seu corpo entregou. A vida é saber que o inesperado a dor de uma dúvida cruel. Quem suplantou a dor de um amor que por traição seu corpo entregou. A vida é saber que o inesperado é. Amém. Tá aí para você ligado aqui na Voz da Esperança, Paulo Lopes cantando lindas canções, contando para a gente um pouco da sua trajetória. E a gente faz uma pausa rápida e volta já já com muito mais. Novo Tempo. Você já conhece a Esperança? Ela é a nossa inteligência artificial, ou seja, um robô que ensina a Bíblia pelo WhatsApp para mais de 25 mil pessoas semanalmente. A Esperança também tira dúvidas, aconselha, indica textos bíblicos e mais. E aí, quer estudar a Bíblia com a Esperança? Então acesse novotempo.com/estudo-bíblico. Estude a Bíblia com a Esperança. Estude a Bíblia com a Rádio Novo Tempo. Você ouve aqui na Novo Tempo só quartetos. Cristo vai voltar. Acompanhe as entrevistas, fica por dentro das novidades, ouve as músicas que são sucesso e muito mais. Fazer parte dessa formação eu considero como uma dádiva. Só quartetos, na sexta às 6 horas da tarde e no sábado às 2 horas da tarde, horário de Brasília. Melhor da música cristã, aqui na Novo Tempo. Louvor e adoração. Ouça todos os dias aqui. A Bíblia diz que haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas também haverá angústia. A Voz da Esperança. Não, Ana, espera! O que você tá fazendo? Ué, vou trocar a água da minha garrafinha. Esta aqui já tá velha. E por que você não rega a planta do escritório ao invés de jogar a água fora? A plantinha vai agradecer e você não vai desperdiçar. Boa ideia! Preserve a água e busque maneiras diferentes de reutilizá-la. Ah, e não se esqueça da plantinha que está ao seu lado. Uma campanha da Rádio Novo Tempo. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, faça todo o seu trabalho e no sábado, descanse. Se conecte com o Criador da vida. Procure uma igreja adventista do sétimo dia e saiba mais sobre o sábado, o dia de descanso.
Já estamos de volta, Clube da Música, aqui na Rádio Novo Tempo. Comecinho de tarde, seja muito bem-vindo, você de todo o Brasil e do mundo que acompanha pelo aplicativo, pela internet também. Clube da Música, nosso momento de bate-papo, nosso momento de ouvir boa música, nosso momento de louvar a Deus. E hoje, recebendo aqui no nosso Clube da Música, ele que é natural do Rio Grande do Sul, né? Natural de Porto Alegre, já passou aí pelo Rio de Janeiro, hoje mora em Florianópolis, esse lugar lindo demais também, e traz pra gente a boa música. Paulo Lopes, aqui no nosso clube de hoje, já cantou lindas canções, contou pra gente um pouco da trajetória dele no primeiro bloco. Se você perdeu, pode assistir no YouTube, fica sempre salvo a nossa live no YouTube, tá bom? Inclusive, pode compartilhar também, estamos ao vivo no YouTube, youtube.com/novotempo rádio, youtube.com/novotempo rádio, ou só digitar Clube da Música, Rádio Novo Tempo, você já encontra lá no YouTube também e compartilha com a galera, tá bom? Estamos de volta, Lu, ouvir um pouco mais de música, música linda aqui, que no começo ele achava que não ia dar em nada, né, as composições dele, e hoje é uma grande bênção na vida de muitas pessoas, inclusive agora, né, para as nossas 18 emissoras, ouvindo ao redor do Brasil, sendo abençoados também com esses lindos louvores. E a gente já puxa mais uma música, então, abrindo esse nosso segundo bloco, Paulo. E a música que a gente confere, essa música que também é composição sua com uma parceria, né? Amor Não Se Traduz. Uma parceria com o Jorge, meu amigo, querido amigo Dinho, que hoje é pastor da Igreja do Estreito. Legal. Coincidentemente, saiu de lá, do meio do samba, junto comigo também, tocávamos juntos. Não na mesma banda, mas na mesma gig que a gente fala, né? E um dia, carteiro, eu, Dinho, poxa, um baita de um partideiro, sambista, o que que tá fazendo aí, né? Indo pra igreja. Uhum. Eu tava até falando com o Robson também, falando sobre isso, que o Robson também é do samba, se vocês sabem, né? Ele já saiu de lá. Sério? Um abraço pro Robson também, essa próxima música vai pra você também, Robson. E ele tava lá um dia, a gente zoava, né? Pô, tá da igreja, aí, pastor, e hoje ele é pastor mesmo. Cara, que e legal. E aquilo ali me despertou, né? Porque eu era adventista, eu tinha me afastado pra tocar na noite, com 14, 15 anos, e foi até os 30, e nesse meio tempo aí, foi onde eu encontrei com o Dinho. E ele falou, não, eu tô indo pra igreja adventista. E aí, quando ele falou adventista, já ativou na hora aquele negócio, né? Falei, vixi, aí tem coisa pesada, hein? É sinal, hein? Deixa eu ando. Aí tem coisa pesada, enfim. Hoje a gente compartilha essas histórias. Esses dias ele levou uma parte dessa música pra mim. E é uma menção a tudo que a gente viveu. A gente cantava muito sobre o amor, né? Se fala muito sobre o amor. Não só no samba em si, em vários estilos musicais. E é uma menção sobre toda essa história e qual a conclusão que a gente chegou sobre o amor é essa canção. Não querendo ser pretensioso e dizer o que eu acho sobre o amor, mas a canção vai falar por si. Muitas vezes ouvi do amor, falei de amor, cantei do amor, mas tudo que ouvi, falei, cantei do amor, não condiz com o que ele é. Pra início de conversa, ele não. Enfim, tudo ele sofre, tudo espera, tudo crê. O amor perdoa, apaga a culpa de qualquer pessoa que apenas nele crê. Guarda ressentimentos, não se aliança com o mal. O amor não força e não obriga. Se há uma briga, ele se esforça e traz. Bye.
ao ponto de morrer na cruz. Esse amor não se traduz, muitas vezes ouvi do amor, cantei do amor, falei do amor, mas tudo que ouvi, falei, cantei do amor, não condiz com o que ele é. Pra início de conversa, ele não tem fim. Enfim, tudo ele sofre, tudo espera, tudo crê. O amor perdoa, apaga a culpa de qualquer pessoa que apenas nele crê. Guarda ressentimentos, não se aliança com o mal. O amor não força e não obriga. Se há uma briga, ele se esforça e faz tudo que é mal. Perder lugar, feliz quem ganha o favor de amar, pleno poder, servo do bem, sempre convém, elo da luz, tem multiforme graça e poder, servo é reino eterno lar, força pro fraco levar sua cruz. Esse amor não se traduz. Lopes. Nossa, que gente, que maravilha. Olha, eu acho que realmente essa música traduz o amor, viu? Que linda canção. Gostosa de ouvir, incrível. Melodia maravilhosa. Eu imaginando agora o pessoal almoçando nesse momento, ouvindo essa canção, ou quem sabe já acabou de almoçar, dando aquela descansadinha, ouvindo essa canção, falando de amor, trazendo essa paz gostosa, é bom demais, hein? A agora, gente até viajou aqui, né? Viajamos por eu aqui também. Eu fui pro Rio, ele foi pra Floripa, viu? Tá tudo ótimo, afinal. Cara, agora é o seguinte, como é que a galera faz pra encontrar suas músicas? Tem disponível nas plataformas digitais já, YouTube, conta pra gente aí. É, uma coisa que a pandemia trouxe foi um programa que eu criei no início dela, que foi o programa Repara, que me possibilitou gravar duas dessas músicas, que foi Eterna Satisfação e A Fé, que estão no, nas plataformas digitais aí, de maneira geral, né, distribuídas. A gente tá... Essa Amor Não Se Traduz tá numa uma versão ao vivo de um desses programas, que foi uma live que a gente começou a fazer. E todas essas lives estão disponíveis no canal do YouTube. Chama-se Programa Repara. Então é youtube.com/programa-repara. E tem também o arroba, né? Programa Repara, já fazendo o meu chavãozinho. Legal. Claro. Boa, boa. E culminou agora com o lançamento de um estúdio, uma produtora musical, que é um espaço criativo que a gente criou ali em Floripa, chamado Estúdio Ponto. E a gente pretende lançar mais músicas, né? Não só minhas, mas de outros artistas, assim como a exemplo dessa do Dinho, né? Do Jorge Luiz, de outras do Thiago, que são pessoas que aparentemente não tem nenhuma... não tem tantos seguidores, vou usar essa expressão aqui por falta de outra que vem na mente, mas não tem tanta fama, mas a arte ela não precisa disso, né? Então pegar essas mensagens que são poderosas também e tem tanto valor quanto as outras mensagens e disponibilizar para as pessoas. Esse projeto que vem criado lá do início da pandemia com essa primeira música que a gente citou, está culminando agora aqui e sendo lançado para vocês e para quem estiver escutando aí. É Floripa e o mundo, porque a Novo Tempo vai para o mundo também. Com a gente certeza. Hoje possibilita também gravar online, tem todas essas coisas. Olha, a gente tem esse propósito de lançar e levar a mensagem realmente para toda a tribo, raça, língua e nação. Que legal. O programa Repara.
É isso aí. Programa Repara. Busque lá nas redes sociais, YouTube, e você vai encontrar também as músicas aí do Paulo Lopes, tá bom? Ele falou da música Fé, uhum. E a Daniela falou assim, ó, o talento dele é tão grande que ganhou o coração da minha pequena Heloísa, de 3 anos, que canta as músicas, mas a preferida dela é a Fé. Amamos você, amigo, que Deus continue te usando. Que lindo, hein? Benção. E teve uma outra criança também aqui, só pra fechar, uhum. Falando, te amo, papai. Ah, que legal, hein? Hoje ela saiu, ela dormiu comigo agarradinha assim, a minha filha. Ela falou, pai, eu não quero que você vá viajar, vai demorar muito. Oh, tadinha. Ah, te amo, minha filha, te amo, minha vida. Minha mulher e minha esposa estão lá assistindo com certeza, né? Isso é a base da minha vida. Amém. Amém, amém. Isso é tudo, né, na nossa vida, nossa base, nosso porto seguro. Agora vamos lá para a próxima música então, Descansa, essa que também tem parceria, né? Juan Lima. Isso. A Descansa, não, a Descansa foi, eu botei Juan Lima. Não, acho que eu errei aí, Abinão. Foi, é? Eu dei. É, foi eu. Não, o Caminho, a Verdade e a Vida é com Juan, né? No Descansa, não. Descansa, tá. Ela é uma parceria que eu fiz, na verdade, a composição é minha, mas a parceria que eu fiz com um grande nome, a música possibilita essas coisas, né? Que é o Edgar Cabral, ele é guitarrista hoje da banda do Leonardo Gonçalves, uhum. E ele conheceu as minhas músicas, a gente entrou numa parceria e ele tá produzindo essa música, vai ser a próxima que vai ser lançada. Maravilha. Ela já tava trabalhando para lançar ela aqui, fazer uma jogada, mas ela em breve vai estar pronta aí pra gente lançar. Essa música também traz essa carga da palavra, né? Descansa. E quem que não tá precisando, né? Se oferecesse agora, quem precisa de um descanso aí? Quem levanta a mão? Acho que todo mundo... Espera aí, né? Vou dar um descanso aqui. Essa música, espero que ela fale por si. E o maior interesse que eu tenho aqui hoje é que alguém hoje possa ser tocado por essas canções e realmente descanse, na certeza de que Deus é aquele que cuida realmente de todas as coisas. Amém. Essa paz que excede todo entendimento. Amém. Da música. Descansa, descansa. Confia em mim, meu plano é te tornar completo. Descansa, descansa. Eu sou aquele que promete amor eterno. Eu sei, quando anoitece a solidão te apavora, nem mesmo a voz de um amigo revigora, e as lembranças trazem à tona todo medo. Esperança que dá além do entendimento, que não se explica, é como puro sentimento. É necessário crer pra ver a solução. Então, descansa, descansa. Confia em mim, meu plano é te tornar. Correrem como a chuva e as tormentas te assombrarem além da tua capacidade de enfrentar um novo dia. E é por isso que eu deixei sinais na tua história, deixei também gravado fundo na memória todas as coisas que cumpri por ser fiel. E assim que tudo isso terminar, tu vais saber que existe um Deus que se preocupa com você, que está sempre ao teu lado pra dizer:
aquele que promete amor eterno. Descansa. Descansa. Amém. Tá aí. Um convite essa música, né? Para que você possa descansar, de fato, em Jesus. E eu tenho certeza que esse é um daqueles clube da música, Lu, que a galera vai colocar depois para ouvir e outras vezes. Já marca, viu? Já marca essa data, Clube da Música. Marca esse nome, Paulo Lopes, porque quando tiver, talvez, um pouco ansioso, preocupado aí, coloca e vai ouvindo novamente essas lindas canções, ou busca também nas redes sociais, nas plataformas digitais, já encontrar a música do Paulo também e trazer, né, esse clima gostoso aí para a sua vida, de paz, de descanso, de esperança. É bênção demais. Com certeza. Agora, o que deixa a gente um pouquinho triste, Paulo? Confessar para você, rapaz. A gente fica triste mesmo, eu, a Lu, a produção. E acredito que você também vai ficar triste. Acabou, cara. Passou rápido demais o nosso Clube da Música. Aliás, a gente já precisa marcar um segundo, hein? Porque tem muita com certeza, música, muita história ainda. Com certeza o pessoal em casa também vai querer continuar ouvindo. E até a gente tava comentando aqui, a gente podia marcar, falando com a produção aqui, marcar pra gente ir pra Floripa. Né? Passar uma semanada lá, mas tem que ser uma semanada que vai dar sol, praia e tal, entendeu? Quer gravar na praia, Bidal? Opa, aí sim, né? Clube da Música na praia, pensa, gente, que maravilha. Ô, João, fica aí, viu? Fica essa dica aí, vamos falar com a... Luau. Falar com o chefe depois, Luau, cara. Boa. Aí pega lá grupo mensagem, a galera toda, pronto, né? Que bênção. Feito. Mas, ô Paulo, obrigado, cara, por estar com a gente por aqui, compartilhando da sua música, do seu testemunho, que tenho certeza que... enriqueceu ainda mais o nosso programa, a vida de muitas pessoas, conhecendo a sua trajetória, pessoas que têm a mesma luta também, né? Entre, querendo ou não, né? A gente conhece a vida de alguns músicos que passam por aqui, né? Um pouco da vida de alguns músicos que enfrentam, né? Esses desafios, né? Às vezes de tocar, né? Na música secular e aí depois voltar para a igreja e aquela... A gente sabe, né, que é um processo que muitos passam e a gente louva a Deus porque você está aqui hoje no Clube da Música, junto com a gente, compartilhando desse amor, dessa transformação que Deus fez e continua fazendo a cada dia na sua vida também. Amém. Que Ele abençoe vocês, continue Amém. Abençoando esse espaço aqui, né? Parabéns por abrir esse espaço para pessoas como eu vim aqui contar as histórias, porque é isso, né? A gente se conecta com as histórias mesmo, as pessoas se sentem assim. Agradecer ao João, ao Rafa, o pessoal que fez uma forcinha para eu estar aqui, o pessoal que me motivou, teve gente que apoiou financeiramente, ó, eu não tinha, mas vai lá que vai dar certo. Legal, cara. Enfim, muito bom, obrigado mesmo de coração, eu sinto, me sinto mais uma vez alvo do carinho de Deus, obrigado mesmo. Amém. Amém. Maravilha, e é claro, a gente não vai fechar o programa sem a última música. Tem mais, né? Tem mais uma música pra gente fechar aqui o nosso programa de hoje, lembrando que o Clube da Música é sempre do meio-dia a uma, aqui na Rádio Novo Tempo, você acompanha e outros programas também no YouTube, youtube.com/Novo Tempo Rádio, disponíveis para você, tá bom? E a gente fecha com a música O Caminho, a Verdade e a Vida. Isso. Posso cantar a fé, Abinal? Pode, pra, cara. Pra Heloísa, claro. Que é aquela minha amiga. Eu ia pensar que a Heloísa tá em casa, né? E a fé. Ela vai falar, e a fé? E a fé. Um beijo pra Elo, um beijo, Elo. Ó, o titio te ama, tá? Minha família, toda a minha turma. Essa música, ela aponta pra... Essas músicas são as histórias que a gente conta e não quer esquecer. E essa música, ela aponta para o lugar onde a gente quer ir e nunca mais vai ter lembrança de nada que é ruim. Vamos lá. A fé é acreditar no impossível. A fé, a certeza de quem realizará. A fé é colocar o pé no abismo,
saber que a ponte Deus dará. No sonho verdadeiro ou na lágrima que cai, a mão de Deus está ali a te guiar, a te amparar. No oceano de incertezas é preciso navegar pro horizonte onde o meu capitão a velejar já venceu e ao seu lado preparou meu lar. Existe um céu, é lá onde habita o meu Criador, um Deus construtor que subiu e hoje está a me esperar. Existe um lugar, um terceiro céu. Realizará a fé, é colocar o pé no abismo, é saber que a ponte Deus dará. Num sonho verdadeiro ou na lágrima que cai, a mão de Deus está ali a te guiar, te amparar. No oceano de incertezas é preciso navegar pro horizonte onde o meu capitão a velejar já venceu e ao seu lado preparou meu lar. Pra você, se ligue nessa estação.